Criança tem aprendiz de alfaiate, implantando o exílio profissional da moda, o tempo só não tem executados para a elegância masculina. Integrando o coro da Zé, conviveu com o doce o velho Gomes Pimenta, sabe o risco de Juvanirã. Adulto, ele prestou concurso para o cargo do segundo ofício da comarca de Juvanirã, exercendo o cargo até sua aposentadoria. A marca deixada por Aníbal Walter foi sem dúvida na música. Era considerado um dos maiores executores de bombardino do estado de Minas Gerais, convidado diversas vezes para participar de bandas militares. Foi maestro da Sociedade Musical 15 de Novembro, nas décadas de 50 e 60, além do coral 16 de Julho. Um excelente compositor de peças musicais para o gênero bandístico, sempre passava para a banda de seu coração as partituras das valsas, marchas, dobrados que produzia maravilhosamente. Inspiração. Pai de seis filhos, Bando dedicou sempre algumas de suas composições à família, nesta provavelmente foi dedicada à sua filha Estela Maris. Nome comum no passado, e que se remete à devoção à Nossa Senhora, sob o título de Estela Maris, que é muito antiga e não se tem ao certo data e local de sua origem. Desde a Idade Média, Maria é invocada pelos navegantes como a estrela do mar, aquela que orienta, guia e protege os homens do mar de suas tormentas e perigos. Com vocês, a marcha festiva Estela Maris. Thank you.
Compositor, Valdinei Oliveira dos Santos Batista. Iniciou sua carreira musical aos 3 anos de idade, acompanhando o seu pai na fanfarra desembargadora da Sandrade, onde permaneceu até o ano de 2022 como integrante. Seu primeiro instrumento foi uma cometa, passando depois para o trompete. Seu primeiro professor de teoria musical foi o senhor Sérgio Ribeiro, depois passando pela escolinha de música da banda do Alta Cruz, com o senhor Paulinho dos Santos, ingressando assim na banda em 1997. Fez parte de diversos grupos musicais de roquetanos e marinenses, como corais, conjuntos, fanfarras, grupos de casamento, grupos teatrais, quartetos, entre outros. Se tornou maestro da Sociedade Musical Senhor Bom Jesus das Flores em dezembro de 2008 e professor da Escolinha de Música em 2012. Trabalhou também como regente em grupos da região. Formado no curso de licenciatura em música da Universidade Federal de Ouro Preto, desempenha favor de diversos trabalhos com a música na cidade de Ouro Preto. Inspiração. A homenagem à data que se deu para o ano que iniciava as comemorações de 50 anos do início da construção da sede própria da banda. Portanto, uma homenagem àqueles que doaram 5 tempos de suas vidas, dedicando a construção e reforma da casa da banda por todos esses anos, sendo que sempre houve engajamento do povo do nosso bairro. Com isso, trouxe essa composição que louva a banda e todos os seus colaboradores, e também dando uma ênfase ao nosso bairro da periferia urbana, cujo bairro é o que concentra o maior número de entidades culturais do nosso município, o que significa o povo viver. Por isso, esse agraciamento à banda do povo. Com vocês, a marcha festiva Baque. Thank you.
Thank you.
amizade que faz com que ele pensasse que o meio do ministério era uma amizade tão grande. E essa marcha de lei vem ligar ainda mais a sociedade musical sobre Jesus das Flores, a nossa querida Banda do Alto da Cruz, com quem eu convivo desde a infância. Desde o menino, eu sempre gostei. Ainda menino, eu acompanhava as procissões mais perto da banda do que lá. Acompanhava de perto. E quando eu fui bárbaro aqui, houve uma época que eu fui também convidado, fui presidente de honra dessa banda. Deve estar lá nos anais, na história da banda. Então, o meu laço, o laço que liga a sociedade musical sobre a interpretação é muito grande, sempre foi. E agora, com essa composição sua, se torna ainda mais forte. Eu vejo nessa homenagem, eu recebo essa homenagem com muita simplicidade, porque eu vejo em tudo isso a bondade de Deus, a delicadeza de Deus para comigo e para as pessoas. Então, eu nem um compositor competente, grande conhecedor da arte musical, formado em curso superior de música, nós estamos dando perto dessa alegria de Deus aqui conosco. Foi o regente da nossa coral e orquestra, São Silvestre, como sendo brilhante. Eu agradeço de bem por essa homenagem, agradeço a todos os músicos e a banda. No Ouro Preto é imprescindível. O papel que a gente desenvolve nas nossas bandas. Ainda hoje eu dizia para o meu amigo que está nos visitando aqui, na Oliveira, o casal Cora de Oliveira, eu dizia para ele, não é, Anderson, que a nossa região aqui, diferente da região lá de Oliveira, nossa região aqui é só de bandas boas. Em toda a nossa vida, nós temos um presente em dono de Deus, não sei como que a nossa. Nosso povo aqui dessa região tem muita musicalidade, né? E sobre então, as nossas duas bandas de Oropretas, sobre o Banda das Flores, o Banda de Batistas, riqueza para a nossa cidade. As nossas procissões, essas marchas são tocadas durante a procissão, e isso enriquece muito a Nossa Senhora Santa. E você muito feliz também de ter essa iniciativa, que a iniciativa foi o direito de fazer esses concertos, concertos sacros, durante a quaresma, com preparação para a Semana Santa. Portanto, e daí esse título tomando o som da Semana Santa. Interessante essa ideia também de perpassar aqui, pelo recinto, durante a apresentação, algumas figuras bíblicas, né? Iniciativas que eu também. Que Deus continue, que o Espírito Santo continue iluminado. Muito obrigado e obrigado a todos os músicos. Teófilo Teixeira de Carvalho, segundo compositor identificado, Luiz Coutinho. Em Prados, os músicos e o povo se referem à música como a marcha do Teófilo, da maneira que o prestigiado maestro Ademar de Campos Filho gostava de chamá-la. Lá, é sabido que Teófilo Teixeira de Carvalho contava em 1884, com 18 anos de idade, e em Dores de Campos, no ano de 1877, ele aparece ao lado de um dos primos, na lista de 15 instrumentistas que participaram da primeira banda de música da cidade, a Lira Nossa Senhora das Dores. Em 1877, possivelmente com 13 anos de idade, o jovem músico iniciou como instrumentista e compositor. Sobre a composição, ao qual atribui os paradenses a autoria da marcha que leva seu nome, o que quase nenhuma informação se tem. Os dorenses, no entanto, sabem que tornou-se maestro, insigno compositor e fez a música sua vida, passando a residir em centros maiores e vindo a falecer, já idoso e viúvo em Juiz de Fora, onde morou durante muitos anos. Nada mais além disso é dito a respeito desse senhor, possível compositor da referida marcha fúnebre, que se ouve em muitos lugares de Minas Gerais. Essa mesma música, porém, noutras cidades mineiras, é conhecida como Corrêa Lima e atribuída a Luiz Coutinho, homem bem articulado e influente em sua época. Exerceu a função de juiz de paz, conselheiro distrital e vereador em Minicena. Tornou-se prefeito da sua cidade natal, da vizinha Visconde no Rio Branco, e cuidou da direção da banda Amantes da Lira de Minicena.
Essa marcha é muito difundida, principalmente nas cidades da zona da Mata Mineira e na micro-região do Ouro Preto. Em alguns arquivos, a música, além de diferenças melódicas e rítmicas, tem sido mudada para a decorrer. De acordo com o pesquisador Leonardo Ferraz, trata-se possivelmente de homenagem póstuma o compositor possa ter feito ao padre Antônio Corrêa de Lima, pároco de Miricema, entre 1881 e 1883, antes de se transferir para Santa Rita do Turvo, atual Viçosa. Das cinco marchas foram vestidas como de Luiz Coutinho, parece ser a que mais sucesso alcançou, visto que pode ser encontrada nas regiões de Ouro Preto e São João del Rei. Em Resende Costa, por exemplo, ela é conhecida por número 5, sem identificação do título da música e de seu autor. A Sociedade Musical Amantes da Lira, de Miricema, Minas Gerais. Sociedade Musical Santa Ritense, de Santa Rita de Ouro Preto. E Sociedade Musical União Social de Cachoeira do Campo, tem seu título original. Muitas são as bandas que atendem seu repertório. Também conhecida como Brigada de Correia, na rica região de Ouro Preto e na região central do estado, a marcha foi nomeada como Chico de Paula em Itápolis e, finalmente, número 15, de João Bernardes, Mariata, em Lagoa Dourada, e número 5, em Resende Costa, onde não há referência a nenhum autor. Essa música é um exemplo clássico do problema imposto aos pesquisadores empenhados em buscar as informações básicas sobre o autor, local e data de criação da obra, pois os documentos originais ainda não foram encontrados. É possível que nunca o seja, devido apenas por filmes de papéis e músicas originais. Entrementes, em cada uma das cidades percorridas, esse é um fato desconhecido pelos regentes, em virtude da pouca importância que dão as questões relacionadas à autoria das músicas executadas. Com vocês, a marcha fúnebre, Teófilo Teixeira ou Padre Correia. Thank you.
contrabandísticos, grande mantenedor das tradições das bandas. Com vocês, a marcha fúnebre Coroa de Espinhos. Thank you.
Cristo, intoxica-me. Água do lago de Cristo, lavai-me. Currículo. O arranjador Marco Frisina, nascido em Roma em 1954, formou-se em composição no Conservatório de Santa Cecília. Concluiu seus estudos teológicos na Pontifícia Universidade Gregoriana e obteve sua licença de escritora sagrada do Pontifício Instituto Bíblico, ordenado sacerdote em 1982. É autor de numerosos cantos litúrgicos conhecidos e apreciados na Itália e no exterior. Fundou e desde então dirige o coro da Diocese de Roma, com o qual anima as mais importantes liturgias diocesanas, algumas das quais presididas pelo Santo Padre e o Papa. Em 1991, ele começou sua colaboração no projeto internacional Bíblia de Raio, tanto como consultor bíblico, quanto como autor da música dos filmes produzidos. Além do projeto da Bíblia, ao longo dos anos, ele compôs as trilhas sonoras de muitos filmes históricos e religiosos. Sua produção musical conta com mais de 30 oratórios sagrados inspirados em personagens bíblicos ou na vida de grandes santos. Durante anos, ele trouxe sua experiência como padre, músico e professor em muitas dioceses italianas e estrangeiras. Com vocês, o Anima Christi. Thank you.
29 de fevereiro de 1792. Ele foi uma criança prodígia, na tenra idade de 6 anos, começou a tocar triângulo na banda de seu pai, que foi um trompetista famoso da cidade e também trabalhou como inspetor de matadouros, enquanto sua mãe era uma cantora. Uma vez que ambos os pais estavam envolvidos em óperas, Rossini tinha uma exposição direta a este mundo. Sob a supervisão de Angelo Tessei, Rossini aprendeu piano e também foi cantor de coro e começou a cantar partes de solo na igreja com a idade de 10 anos. Ele começou a compor sonatas de cordas com a idade de 12 anos. Ele compôs sua primeira ópera, La Cambiale di Matrimonio, com a idade de 18 anos. Produziu algumas óperas excepcionais, como La Pietra del Paragone e Segundo o Senhor Puschino, que foram notáveis por sua excelência musical. Suas composições exigiam destreza dos cantores de ópera de seu tempo. Ele era conhecido por ser de uma geração inovadora e influenciava os compositores de ópera. O auge de sua carreira foi a obra O Barbeiro de Sevilha, que estreou em 20 de fevereiro de 1816 em Roma. O imenso sucesso deste trabalho, sua popularidade aumentou muito. Compôs cerca de 20 óperas entre 1815 e 1823, dos quais Otelo é bem conhecido por sua excelência composicional. E entre 1824 e 1829, Rossini compôs duas óperas cômicas, Le Conte Ori e Guillaume Tell, dos quais este último é considerado o último de sua carreira operística. Depois de Guillaume Tell, Rossini deu uma parada nas óperas, mas continuou a escrever cantatas e outras canções. No entanto, em 1830, voltou a Paris para trabalhar para uma ópera. Em 1832, ele escreveu os primeiros 6 movimentos de seu Stabat Mater, e o resto, 6, foram compostas por Giovanni Tadolin, outro músico a pedido do próprio Rossini. Era como um grande sucesso, assim como suas óperas anteriores. Além de músico, Rossini foi um viciado em comida e também um chefe de cozinha amador. E após sua aposentadoria, ele assumiu cozinhar apaixonadamente. Ainda hoje, há uma série de pratos com seu nome, com sufixos como Alla Rossini. Com vocês, a área Inflamatus et Accentios. Thank you.
Valdeci Farias, 1943-1989. Nascido no Ceará, o compositor Valdeci Farias, ainda muito novo, aprendeu a tocar violão e sanfona e sempre teve um grande dom para a música. Novo, se mudou para o Rio de Janeiro e anos depois entrou no seminário franciscano em Petrópolis. Ele tinha um grande desejo de ser um frade, mas essa não era sua vocação e ele abandonou o seminário. Mais tarde, conheceu o sacerdote Amaro Cavalcante, coordenador da Comissão de Música Sacra da Arquidiocese do Rio, e foi convidado por ele para morar na paróquia de Santa Terezinha de Botafogo, no Rio de Janeiro. Então, Valdeci começou a participar dos cursos de canto pastoral no Rio e logo estava se apresentando em diversos estados do Brasil. A partir dessa experiência, Valdeci Farias conquistou o Brasil inteiro com sua arte musical. É de sua autoria diversas canções voltadas para a religiosidade, como Quando Teu Pai Revelou, Vem e Eu Mostrarei, Comei e Tomai, entre outras. E mesmo depois de sua morte, suas canções seguem sendo cantadas nas missas pelos padres e leigos da Igreja Católica. Com vocês, o És Maria, a Virgem que Sabe Ouvir. Thank you.
Senhor.